Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Deus tenha misericórdia de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegre-se, regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade e governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto e Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará e todas as extremidades da terra o temerão. Louvai ao Senhor! Sua Reverendíssima, Bispo Auxiliar Simão Fernando Quibeta, a apresentação da declaração do Episcopado. A providência divina nos proporciona hoje, 3 de janeiro de 0021, a celebração do primeiro culto de ação de graças a Deus, por ocasião da passagem de Ano Novo e do 37º ano do desaparecimento físico do profeta Simão Gonçalves Toco, eterno e venerável dirigente dos tocuístas, ocorrido a 31 de dezembro de 1983, vítima de prolongada doença na sua residência em Luanda. O 31 de dezembro de 1983, de facto, não foi a morte do profeta Simão Gonçalves Toco, porque homens da sua dimensão e estatura espiritual não morrem e nunca morrem. Aleluia! Para nós tocuístas, o seu legado permanece intacto e em constante desenvolvimento, se tivermos em linha de conta os frutos e conquistas de que temos sido abundantemente proporcionados nestes 20 anos de sacerdócio e liderança de Sua Santidade, Bispo Dom Afonso Nunes. O 31 de dezembro de 1983 daria lugar a uma nova era de mudanças e dinâmicas transformadoras espirituais, eclesiais, administrativas, tecnológicas e sociais, iniciada a 16 de julho do ano 2000, com o regresso do Pai Maiamona, através de Sua Santidade Bispo Dom Afonso Nunes, de que resultou no levantamento do tabernáculo de David, que estava caído. Aleluia! Sem dúvidas, foi o despontar de um outro ciclo, com novos desafios voltados para o resgate de valores, princípios
e o lançamento das bases estruturais para o nosso crescimento e desenvolvimento multilateral sustentáveis. Aleluia! O desaparecimento físico do nosso eterno e venerável dirigente não terá sido um apagão ao tocuísmo, nada disso, mas o resplandecer de uma luz divina que ilumina os corações dos tocuístas. Aleluia! O Episcopado exorta a todos os fiéis tocuístas para, de modo abnegado, obediente, continuarmos a cerrar fileiras junto do nosso muito amado Pai Mayamona, cumprindo escrupulosamente todas as suas orientações e recomendações. Momento de louvores, convidamos coro Arcanjo Miguel.
Momento para a pregação da palavra. Vungo de Amememe. E congelombemboa, wembo, otoroloka, sambukila, luvuvamo. Filhas e filhos de Deus, quero agradecer em nome daquele que me ungiu e consagrou-me para sua missão. In the name of the one who is anointing me and sent for his mission. Pelo dia que ele nos oferece. For the day he is giving de estarmos us, aqui hoje. For us to be here today, para celebrarmos o culto. To celebrate this service. De agradecimento. Of thanksgiving. Por ser o primeiro dia. To be the first do culto day dominical desse ano. Of the Sunday service. Mas of this também. Year, but also por ser um momento. Has to be de grande a moment reflexão. Of a, great thinking a todos aqueles. Of everyone que escolheram este caminho. Who has chosen this e aqueles way, que amam também este caminho. To those also who porque love this estamos way a viver. Because we are living o intervalo dos dias, the break of the days, que pareciam ser de facto which were in o hecatombe do tocuísmo. Quero singing agora convidar-vos a todos, I would like to invite you all, meus queridos my que participam deste culto, who are in this service, para levantarmos nossas Bíblias, raise up your Bibles, porque ela é a bússola que nos conduz, que nos orienta, que procura contextualizar os factos passados aos atuais momentos. Por isso, levanto a minha e aqui está, onde está a sua também. Quem não tem a sua Bíblia, quem não tem a sua Bíblia, quem não tem a sua Bíblia, vamos abrir a carta do apóstolo Paulo, nosso modelo, enviada, neste caso, aos crentes de Roma, capítulo 6, versículo 5, ao versículo 12. Vamos à leitura. Let's do the reading. Porque se fomos plantados juntamente com Ele na semelhança da sua morte, também o seremos na sua ressurreição. Sabendo isto, que o nosso homem velho foi com Ele crucificado para que o corpo do pecado seja desfeito, para que away, não sirvamos mais ao pecado, porque aquele que está morto died, está justificado do pecado. Freed from the sin. Ora, no, se já morremos com Cristo, if we died with Christ, cremos que we believe that também com Ele we shall also viveremos, live with him, sabendo que, knowing that, havendo Cristo Christ ressuscitado been dos mortos, raised from the dead, já não morre. Dies no more. A morte death não mais no longer terá domínio has dominion sobre Ele, over him. Pois, for quanto ao ter morrido, for de uma vez morreu he has died para o pecado, he died to the sin, mas once for quanto but life, a viver, vive he lives, para Deus. He lives to God. Assim também, likewise, vós considerai-vos como mortos to be dead, para o pecado, indeed, to mas sin, vivos but para Deus alive to em God, Cristo Jesus, in Jesus, nosso Salvador. Our portanto, therefore, não reinem therefore, o pecado no vosso corpo mortal, mortal body, para lhe obedecerdes em suas concupiscências. Amém. Amen. Oremos, meus amados, minhas amadas. Sigam-me. Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga a Israel. Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, quando os homens se levantaram contra nós,
eles então nos teriam engolido vivos quando a sua ira se acendeu contra nós. Então as águas teriam transbordado sobre nós e a corrente teria passado sobre a nossa alma. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. A nossa alma escapou como um pássaro do laço dos passarinheiros. O laço quebrou-se e nós escapamos. O nosso socorro está em o nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Tocou estas. Estamos a começar mais um ano de lutas, de sucesso e de insucessos, and of success and mas logramos a Deus, but Pai, God, que haja sucesso so para todos os seus filhos. For every of his child. O ano 0020, the year 0020 acabou, has meus finished, queridos, my beloved. Com todos os seus infortúnios e as nossas mentes, certamente, nunca se esquecerão de tudo quanto vimos no ano passado. Eu não é isso. Eu não é isso. Mas a verdade é que a nossa marcha continua, reconhecendo que a vida na Terra é um desafio de constantes lutas e para resistirmos, permanecermos firmes, ainda que temporariamente, a nossa fé e esperança em Deus tem de estar em alta, em A, em alta, em A, em alta. Hoje, o primeiro culto dominical está sendo dedicado a uma inesquecível efeméride, aquele que mudou a vida na Terra e trouxe mudanças significativas no âmbito religioso, mas também no quadrante político-econômico internacional. Jesus, enquanto consolava e exortava seus discípulos e irmãos seus, conforme sempre os tratou, disse, e nós citamos, mas agora vou para junto daquele que me enviou, e ninguém me pergunta para onde vais. Pelo contrário, porque vos tenho dito estas coisas, a tristeza encheu o vosso coração. São João 16, 5, 6. É hoje o dia que a Igreja se lembra e recorda aquele tristonho momento que os tocuístas não só foram embatidos daquele que parecia ser a verdadeira hecatombe. Juntando estes factos e o facto de hoje estarmos a dar pontapé de saída nos trabalhos de culto dominicais neste novo ano e sabendo que Cristo morreu porque a humanidade estava perdida no pecado, o tema que Deus Pai quer que hoje conversemos é mortos para o pecado, mas vivos para Deus. Mortos para o pecado, mas vivos para Deus. Vamos todos, mortos para o pecado, vamos todos, mas vivos para Deus. Mais força ainda, mortos para o pecado, mas vivos para Deus. Aleluia. E pergunta ao próximo, será que este é o teu estado? Você está morto para o pecado mesmo? Você está mesmo morto para o pecado? E vivo para Deus? Aleluia. Igreja, aleluia. Queridos que me ouvem, o nosso tema traz-nos um assunto, morte para o pecado. Estas três palavras que constam do conjunto de sete que conformam o tema
Nos falam de morrer. Which are telling us about death. Que morte é esta? Which death is this? Sabemos que muitos morreram. Aliás, é o que o ano que deixamos há três dias deixou nos nossos corações. Muitas mortes, muitas mortes. Many deaths. Muitas mortes pelo mundo fora, aos quais rendemos nós a nossa singela homenagem. Aos que morreram, aos que perderam seus familiares, a todos estes, nós rendemos a nossa singela homenagem. Mas aqui falamos da morte com ligação a Cristo. Como sabemos, Cristo Jesus não morreria se não houvesse pecado na humanidade. E Paulo, apóstolo do Senhor, fala e nós citamos, porque Cristo, quando nós ainda éramos fracos, morreu a seu tempo pelos ímpios. Pelos ímpios. Você era um ímpio. Você era um ímpio. E por causa de você, Cristo. Romanos 5:6. Aqui a palavra, quando nós ainda éramos fracos, significa quando nós éramos pecadores ou quando éramos inimigos de Deus. Você era inimigo de Deus, mas alguém tinha de morrer por ti. Essa expressão demonstra a importância dessa morte que aqui estamos nos referindo. A notícia da ida de Jesus, o Mestre, não podia alegrar de maneira nenhuma aqueles que antes não eram nada e por Jesus haviam adquirido um estatuto especial, discípulo de Jesus. Apóstolo do Senhor. Aleluia. Aleluia. Eles não eram nada, mas por Jesus adquiriram títulos especiais. Discípulos de Jesus. Apóstolo do Senhor. Aleluia. Estes ficariam de facto contentes com a ida do Mestre? Ficariam contentes? Jesus sabia o que lhes ia na alma e disse-lhes: tenho dito estas coisas. A tristeza encheu o vosso coração. Tristeza encheu o coração de todos os seus discípulos que o amavam. Mas ele declara: se eu não for, que ele cai no vosso ocupo, a vondembi quenda, que no ba que fuluco. Que ele cai no vosso ocupo, a vondembi quenda, que no ba que fuluco. Ngele, fulu yeno ngele kubika. Ngele, fulu yeno ngele kubika. Que yave un pove se vo, avondembi kwenda fulu mpenkato. Que yave un pove se vo, avondembi kwenda fulum penkatu. Ngele, fulu yeno ngele kubika. Aleluia! Jesus sabia o que lhes ia na alma e disse-lhes: tenho dito estas coisas. A tristeza
encheu o vosso coração. Tristeza encheu o coração de todos os discípulos que o amavam. Ele declarou, se eu não for, mas, amados meus, ainda que a notícia da partida de Jesus perturbasse os discípulos, ela era necessária para que eles desfrutassem da permanência do Espírito Santo. Igreja, aleluia. Tô com isto, aleluia. Ele tinha de ir para que ele desfrutasse da presença permanente do Espírito Santo. Mas porque Jesus desejaria tanto ir em seu lugar e em seu lugar enviar o Espírito Santo, e que ele também chama de Consolador, a resposta é que Jesus, naquele seu estado, vinha para cumprir uma missão temporal dentro do seu plano da missão atemporal. Por isso não podia ficar eternamente. Aleluia! Igreja, aleluia! Ainda que eu queria ter conforme estava naquele estado, mas ele não podia ficar lá permanentemente, porque ele vinha cumprir uma missão temporal dentro do seu plano da missão atemporal. Igreja, aleluia. Estou com isto, aleluia. Certamente que estava num corpo humano para livrar os humanos, e tinha de cumprir a missão de resgatar os perdidos e regressar para o céu, para lá, à destra do Pai, interceder a favor dos seus discípulos até o dia pré-programado pelo Pai. Igreja, aleluia. Igreja, aleluia. É essa morte que o apóstolo Paulo traz-nos hoje, neste dia, enquanto a igreja rememora aquele dia 31 de janeiro de 1983, tendo a notícia ter sido publicada no dia 1 de janeiro de 84. Igreja, aleluia. Tocou isto, aleluia. Paulo coloca elementos teológicos que necessitam de uma alta compreensão. Igreja, aleluia. Paulo coloca elementos teológicos que necessitam de uma alta compreensão. Isto é, uma compreensão ou entendimento de cima. De cima. Não entendimento de cá, de baixo, não. De cima. Do Espírito Santo. Para decifrar a importância da morte de Jesus na vida de cada crente no mundo. Igreja, aleluia. Estou com isto, aleluia. A natureza desse amor derramado é visto naquele dia que Cristo morreu. Igreja, aleluia. Ali, meus amados, Deus agiu no tempo certo, enquanto os humanos, os seus discípulos e outros, pensavam que era um desastre, finalmente Deus estava agindo no tempo certo. Não podia deixar passar aquele tempo. Tinha de agir, e fazer aquilo. Igreja, aleluia. Tocou isto, aleluia. Tanto no sentido que a morte de Cristo teve lugar de acordo com o tempo de Deus, como também porque essa bênção veio no momento da nossa mais profunda necessidade. Igreja, aleluia. Igreja, aleluia. A morte de Cristo é uma bênção. A morte de Simão Togo é uma bênção para todos. E Deus agiu no momento certo, naquele dia 31 de dezembro, no momento certo, no tempo certo, no tempo certo. Enquanto toquistas cogitavam guerra na igreja, destruir a igreja, assambarcar, tomar de assalto a direção e outras coisas, Deus, no tempo certo, agiu. Aleluia. Tô com isto, aleluia. Eu tenho dívida de alguém?
alguém with everyone. Vai dizer with que eu lhe devo, someone is going então to eu say falo. I'm in debt with him. Eu falo. Enquanto se preparavam para guerras, divisão e o resto, para assambarcamento da igreja, Deus no tempo certo agiu. Filho, vem cá, e verei depois o que vai acontecer. Aleluia. Estou com isto, aleluia. Pode encher barriga com funge, guisaca, com carne de boi, feijão e jindungo. O que Deus sabe, você não sabe. Não sabe? Não sabe. Não sabe. Aleluia. Meus amados. É este o ponto tocado por Paulo. Quando diz, quando nós ainda éramos fracos ou pecadores, quando ainda os tocuístas eram ladrões, queriam assaltar a igreja com a indisciplina. Deus agiu no tempo certo. Aleluia. Tocuístas, aleluia. Quando ainda eram indisciplinados, queriam tomar de assalto a direção da igreja e colocar o dirigente para o canto, no tempo certo, Deus agiu. Aleluia. Para muitos era o hecatombe, como também fizeram naquele dia em Jerusalém. Jesus morreu, acabou. Agora sim, a fama dele terminou. A fama dele terminou. E se tu coquem aqui, em quila. Se tu coquem aqui, em quila. Nha o ele. O ama tudo, coquem aqui, em quila. Fizeram isso. O gato foi, agora sim. O rato vão arrastar a cauda. Enganaram-se. Durou pouco tempo. It took a short time. Igreja, aleluia. Aleluia, church. Tocou isto, aleluia. Aleluia, tocou. Em outras palavras, in Cristo morreu. Christ especificamente por você, por todos, os quais agora cremos e estamos justificados mediante a nossa fé, pois a sua morte realmente obteve really para todos os seguidores a reconciliação que cada crente receba agora mesmo, igreja, aleluia. Diga ao teu próximo, reconcilia-te comigo, meu irmão. Reconcilia-te comigo, meu irmão, minha irmã. Reconcilia-te comigo. Reconcilia-te comigo, meu irmão. Igreja de Cristo, aleluia! Há muita gente que atravessou neste ano, mesmo assim, não quer reconciliar-se com os outros. Com a família, com o esposo, com a esposa, com os outros da mesma igreja, não quer reconciliar-se. Mas Cristo morreu, e esta morte obteve, de fato, obteve para todos os seguidores a reconciliação. E agora cada um deve reconciliar-se com o próximo. Você está beneficiado de favor de Deus. Você não podia aqui estar. Não podia viver mais, mas Ele te deu ainda um tempo e você agora deve refletir e dizer, reconcilio-me comigo, contigo, meu querido, reconcilio-me contigo, igreja, aleluia, estou com isto, aleluia. Aqui mesmo não há alguém que tem mágoa com o próximo e continua mesmo magoado até agora. Aqui não tem, não tem mesmo alguém aqui que até agora está magoado com o próximo, não quer deixar, não quer olhar nada, não tem? Tem ou não tem? E pensa que esse ano que entrou é teu? Você é o dono deste ano? Porque não te reconcilias com o próximo? A morte de Jesus, para além de outras razões, tinha outro importante argumento: convencer o mundo do pecado. Convencer o mundo do pecado. Essa não só. Não é só referência à convicção que leva ao arrependimento e à salvação, mas ao desmoronamento da inexcusável culpa da humanidade, igreja, aleluia. É desmoronar. Significa derrubar. Tocuístas. Antes de 83, 84, os tocuístas eram um povo qualquer, não é isso? E hoje estão sendo convencidos, o mundo está sendo convencido ou não? Está sendo convencido. Porque o testador subiu. The testifier has gone up. Aleluia. Aleluia. Igreja de Cristo, aleluia. Então, cada um hoje deve mesmo desmoronar o muro que está no seu coração. Faz cair este muro agora mesmo. Empurra o muro. Empurra o muro. Empurra o muro. E separa de Deus, empurra o muro. Igreja, aleluia. Tocuístas, aleluia. Tocuístas, aleluia. Esse é o ponto tocado por Paulo. Quando diz,
As we were saying, quando nós éramos ainda fracos, when we were weak, meus amados, my beloved, a morte de Jesus, the death of Jesus deve significar a morte de todo homem velho, que abrange a vida de antes da conversão, incluindo também, muito mais, deveria ser interpretado à luz de Romanos 5, 12, 21. Romanos 5, 12, 21. Dando a entender tudo quanto éramos em nossa união com Adão. Quando estávamos ligados com Adão, éramos pecadores. Éramos. Quando estávamos ligados a Adão, éramos. Meus amados, o discípulo de Jesus, ele olhava a Cristo e aprendia como ele gesticulava. E quando era hora de aprender, Jesus não conseguia descobrir quem era Jesus, porque todos eram iguais. O feitinho é igual, a forma de se movimentar é igual, o falar é igual, e vocês, a quem estão finalmente a imitar? Vocês ficam? Eu fico assim? Fico como? Alegre, porque não tem problema com ninguém. Até o próprio diabo não tem dívida dele. Aleluia! Aleluia, church! Um novo corpo ressurgiu em cada um de vocês, aleluia! Tocuista, aleluia! Meus amados, graciosos, agraciados do Senhor, o corpo do pecado deve ser totalmente destruído. Isso não significa que matemos esse nosso corpo físico como tal. Não. Você vai dizer, o dirigente disse, o corpo do pecado deve morrer. Chega em casa, vai se matar. Nem nada disso. É isso que está a dizer? É isso? É isso? Pois. Ah, porque atravessou o rio, porque alguém lhe disse para atravessar o rio. Não. O rio que estamos a atravessar é todos os problemas que nos embatem. Nós estamos a atravessar em segurança. Igreja, aleluia. Mas a união com Cristo ressuscitado deve pôr fim ao papel do corpo como instrumento inescapável do pecado, destruindo o reino do pecado no corpo. Diga, meu querido, eu este ano, estou determinado a destruir no meu corpo, o reino do pecado. Aleluia! Igreja, aleluia! Meus amados, os corpos dos crentes são a partir de agora dedicados a Cristo. Dedicados e produzem fruto santo. Fruto santo em seu serviço, igreja, aleluia! Não somos mais escravos do pecado. Você ainda é escravo do pecado? Ainda escravo do pecado? Escravo do pecado? Queridas e queridos, eu não sou. E vocês? E vocês? Para usar o corpo, os corpos de Cristo, na prostituição? Não, não! Não, não! No roubo, não. Na falsidade, não. Na mentira, não. Na inveja, não. E no ódio, não. E no ódio, não. Cujas causas levou Cristo à morte, igreja, aleluia. Visto que a vida no corpo, dominado pelo desejo ardente de pecar, cedeu lugar à vida no corpo, dominado pela paixão, pela justiça e pela santidade, aleluia. A linguagem justificada do pecado, que encontramos no texto principal, tem uma nuance adicional, livrado do pecado, por quanto Paulo, estava discutindo o reinado do pecado e não meramente sua culpa. Paulo personificou o pecado como se fosse um monarca. Paulo personificou o pecado como se fosse um monarca, como um general que usa várias partes do corpo como armas ou instrumentos, e também como um empregador que paga salário ao empregado. Amados, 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 amados.
amados, Lord, o nosso tema é mortos para o pecado, mortos para o pecado, mas vivos para Deus. Mortos para o pecado, mas vivos para Deus. Queridos, beloved, queridos, beloved, a morte do vosso dirigente é segundo a carne e não segundo the Deus. Por isso estou aqui. Por isso, that's why, por isso, why, é segundo a carne e não segundo. Por isso estou aqui. Nos quilanginacindo, 20 anos. Estou aqui. Aleluia. Estou com isto, aleluia. Meus amados. Queridos, beloved, Igreja de Cristo, Christ, conforme Jesus de Nazaré havia severado e bem, dizendo, convém que eu vá, convém que eu vá. A ida do alto dirigente dos tocuistas era necessária. Jesus disse ainda, se eu não for, se eu, aqui, Jesus coloca um imperativo, a ida é inevitável, para que a igreja continuasse a desfrutar da presença permanente do Espírito Santo. A ida é inevitável. Ele disse de forma clara, quando vier, porém, o Espírito de verdade, São João 16:13, a morte física era imperiosa para que a obra pudesse renascer. Renascer. Renasceu ou não renasceu? Renasceu ou não renasceu? Renasceu ou não renasceu? Jesus usa a figura do crescimento do grão de trigo como uma explicação de sua própria obra. Sua morte que ocorrerá num certo tempo e lugar abrirá as portas de solução para o povo de todas as eras e nações. Igreja, aleluia. São João 12:24, Igreja, aleluia. Tocou isto, aleluia. Igreja, aleluia. A morte que ocorreu no dia 31 abriu o caminho para todos os africanos começarem a ter a obra, até os asiáticos começarem a ser. Tocuí, tocuístas, aleluia. Tocuístas, aleluia. Com a sua ida, a obra tomou o seu vigor, tal como aconteceu na igreja quando Jesus ressuscitou como Cristo de Deus. Meus amados, coloco um elemento importante: a diferença entre Jesus e Cristo. Por isso, Paulo fala de forma minuciosa a diferença de Jesus e Cristo. Jesus, sim, pregou, falou, fez tudo, mas quando morre, ressuscita. Agora é simplesmente o Cristo de Deus. O Cristo que entra nesta parede sem pedir mais da licença, está dentro da casa. Está dentro da casa. Aleluia. Quando era Jesus, entrava na porta, abriu a porta. Mas quando Cristo de Deus entrava aqui dentro, sem ninguém abrir, a porta, aleluia, que voltou no seu estado original. O Espírito de Deus, aleluia. Então, Cristo, aleluia. Meus amados. Igreja de Cristo, e assim, morrendo, ressuscitando, está atraindo para Ele todas as multidões, incluindo seus inimigos, aleluia. Igreja, aleluia. Incluindo seus inimigos, Igreja de Cristo, tocouista. A história é para ser contada. Por que se conta a história? Para evitar novos erros. Novos erros, aleluia. Por isso a Bíblia está aqui, é uma história que está aqui narrada, para evitar novos erros. O coro tabernáculo cantou: Utubadika que sabanque sandosi mau kubandombe muluanda. Não é? Não estavam a falar mais o Salazar, ou não sei aonde, em Luanda, aonde, aqui na Quinta Avenida, o tabernáculo fez lembrar que quando nós pensamos a forma como o nosso dirigente foi cortejado com katanas, aonde, em Luanda, pelos pretos, não porque não, os portugueses, não, os pretos angolanos, a ODP cortejou. É história, para evitar que alguém faça mais a mesma coisa. Pensavam que era o meus amados, Igreja de Cristo, sem dúvidas, o tocuísmo vive hoje o mesmo processo.
Ele partiu e retornou tomando outra forma para revigorar a sua obra. Cada crente deve, a partir desse ano, viver uma novidade de vida dada pelo Espírito e enterrar totalmente o corpo do pecado, que é sempre propenso em cometer escândalos. O pecado já não deve ser, já não deve ter domínio sobre vós, porque esse é o elo que liga os humanos a Satanás. Aleluia! Quando o pecado está lá, você tem o ímã ligado a Satanás? Tem a ficha? Está onde o nome da ficha? Está aí. Quando você está no pecado, a sua ficha não está ligada a Deus, está ligada ao diabo. E a qualquer hora que ele quiser entrar, vai entrar, porque a ficha está ligada a ele. Aleluia! Estou com isso, aleluia! Os meus amados! Visto que o reino do pecado foi quebrado, todas as tentativas para recuperar o domínio podem e devem ser resistidas, igreja, aleluia. A igreja não é o lugar do domínio do pecado, mas é o lugar onde o pecado deve ser desmascarado nas suas várias formas de ataque, igreja, aleluia. Estou com isso, aleluia. Estar aqui e esconder bandidos, não. Being here and covered. Igreja de Cristo, aleluia. O pecado só termina quando ele é desmascarado. The sin, it only stops when e perdoa? Discovered. Enquanto lhe guarda, enquanto lhe mima ali, a gente que está habituado a mimar o pecado dele, cuidado para ninguém não ver, cuidado do meu pecado, esconde bem o pecado dele. Quanto mais esconder o teu pecado, mais está ligado a Satanás, entrega você, entrega, e fica livre, aleluia. Meus amados, Jesus, ainda sobre o pecado, uma vez disse: se eu não viera neles, houvera falado, pecado não teriam. Mas agora não tem culpa do seu pecado. São João 15, 22. O pecado aqui é o pecado específico do ódio a Jesus e àqueles que lhe pertencem, e não o pecado no sentido geral. São João 15, 24. Aleluia. Aqui mesmo na igreja toda, ninguém me odeia aqui? Ninguém? Ninguém? Então você tem medo de dizer que eu te odeio. A partir de hoje está a escalar. Está a escalar. Igreja, aleluia. Você me odeia por quê? Porque estou a maltratar Satanás, não é? Why do you hate me? Você me odeia por isso? Vou lhe maltratar ainda mais com muita força. Quantos de vocês aqui e aqueles que me ouvem não estão cheios do pecado de ódio? É o ódio que provocou a morte de Jesus. O mesmo que terá precipitado a partida prematura do ato dirigente dos tocuístas. É o ódio. O ódio. Ele tem que ir para a fama dele terminar. Tem de ir para substituir o lugar dele. Tem de ir para sermos como ele. Aí é, para ser como ele. Mas aquilo que os judeus pensavam que tinham conseguido aniquilar Jesus e a sua fama, estavam totalmente enganados. Porque ele havia sido morto segundo o corpo, mas vive segundo Deus. Aleluia! Assim, sua obra floresceu. Sua obra floresceu sobre a terra que havia recebido seu corpo ensanguentado. A igreja cresceu, porque o seu Senhor vive segundo Deus e a destra de Deus, aleluia. Apelo ao abandono do antigo estilo de vida, que nada engrandece o nome de Deus e do seu Cristo. Quem permanecer no pecado, do ódio, da inveja ou outro qualquer, é ele mesmo filho do diabo, do caluniador, do homicida. Eu estou certo que ninguém quer ser filho do diabo. Deixai todos que morreram com Cristo, a fofoca, as intrigas, as lutas pelo poder, deixai, oferecei-vos a Deus e a ele dedicar as vossas vidas e não aos costumes antigos, o feitiço, as adivinhas e todos os outros males não devem voltar a fazer parte das vossas vidas. Aleluia! Quebrai a maldição
da inimizade, banindo as facções que nada dignificam o dono desta obra, Igreja Loia. Concluindo, amados, um novo ano começou. Despivos do velho homem e considerai-vos mortos no pecado e vivos em Deus e em Cristo ressuscitado. Cristo morreu e a Igreja continua. Toco morreu segundo a carne, vivendo em Deus e a sua obra, a sua Igreja continua e vai continuar. Porque Ele, dos altos, enviou o vigário, no qual Ele realiza as obras da Igreja. Aleluia. Toco isto, aleluia. O ano que começou é o ano da renovação dos espíritos e da real união com Cristo. Ano da renovação dos espíritos e da real união com Cristo. Por isso, haja dedicação ao serviço de Deus. Inclinai-vos a ouvir aquele que entre vós fala. Tu que moreste com Cristo, como voltarás a viver no pecado? Vamos continuar a sofrer por Ele, para que com Ele também possamos reinar. Vem tempo difíceis. So there are difficult times coming. A própria ciência será continuamente posta à prova, até que os humanos reconheçam que são criação e não criadores, Igreja. Aleluia. Vem tempos difíceis. There are difficult times coming. A própria ciência será continuamente posta à prova, até que os humanos reconheçam que são criação e não são criadores, Igreja. Aleluia. And not creator. São criadores? They are not the são criadores? They are not ou criação? The até que reconheçam que somos criação. Igreja de Cristo, aleluia. Ei, ave, um povo se bom, vice a uma, e vá na moio. A todos quantos vieram aqui hoje pela primeira vez, vocês têm vindo, mas que hoje foram tocados para fazerem parte a este grande exército de Cristo, levanta a mão e diga: eu hoje sou da Igreja. Muito bem, sou da Igreja hoje. A paz de vocês, todos os e seja convosco desde agora e para sempre. Amém!